Podes dizer-me se eles são dignos deste ministério? Tendo interrogado o povo de Deus e ouvido os seus responsáveis, dou testemunho de que foram considerados dignos. A partir de hoje, o vosso DNA é o serviço. Estamos para ordenar diáconos. Deverão eles ajudar o bispo, ajudar o seu presbitério no serviço da palavra, do altar e da caridade. Como ministros do altar, irão proclamar o evangelho, preparar o sacrifício e repartir entre os fiéis o corpo e o sangue do Senhor. Prometes respeito e obediência a mim e a meus sucessores? Prometo.